Esse é o programa Minutos Quali Vida e agora nós vamos falar sobre dependência do álcool. Obrigado, doutor, pela tua presença aqui no nosso programa. Nós vamos falar falando sobre dependência de álcool. Por onde que a gente começa? Em geral, todo mundo toma álcool e como que a gente consegue fazer essa distinção entre o dependente e quem usa socialmente de álcool, por exemplo? Obrigado, eu que agradeço de estar aqui, é um prazer, Milton. Sim, 65% dos brasileiros bebem, né? 35% em geral não bebeu pelo menos no último ano, né? E 11% deles são dependentes. O que a gente considera dependente? O primeiro aspecto é o quanto a pessoa bebe, né? Assim, para não ter um uso abusivo de álcool, né? Um homem pode beber até 2 drinks por dia e a mulher 1 drink. O que a gente considera um drink? Uma taça de vinho ou uma dose de destilado de 50 ml ou uma latinha de cerveja, por exemplo. Isso é considerado isso um dia, drink. Uma latinha por dia. Por dia, né? O ideal é que você tenha até 2 dias de abstinência na semana, né? Então, qualquer quantidade acima disso, né, a gente já considera um uso abusivo, um uso acima do que é considerado beber de baixo risco. E por que, né, que se fala tanto do álcool? Que efeitos que o álcool prejudiciais que ele traz na saúde, assim, doutor? Olha, o álcool causa, primeiro assim, ele causa 66 tipos diferentes de doenças clínicas, né? Então ele afeta todos os tecidos do nosso organismo, desde coração, pele, intestino, mucosa gástrica e por aí vai, sistema nervoso, enfim, ele causa muitas doenças. Mas o problema maior é que essas doenças, elas demoram um pouco para se estabelecer. E antes disso, a pessoa já começa a ter problema, né? Então, por exemplo, a gente tem algumas pesquisas também que mostram que quem bebe anda mais armado, quem bebe faz mais sexo sem proteção, quem bebe dirige mais perigosamente, quem bebe tem mais chances de ter problema de violência doméstica, enfim, quando você mede estatisticamente, quem bebe e quem bebeu mais no último ano tem uma correlação com essas coisas que eu falei. Abre um leque comportamental, vamos dizer. Comportamental assim, né? Enorme. E como, porque uma coisa acho que é bem complicada é como lidar com alguém que tem um problema com o álcool, que em geral a pessoa não aceita, né? Como que é essa abordagem para o tratamento e se existe um tratamento para isso? Então, eu acho que o ponto central da dependência do álcool, né, além da quantidade, que foi o que eu disse a princípio, é a perda do controle, né? E quando você perde o controle, significa você bebeu mais do que você planejou, né? Bebeu mais dias, uma maior quantidade, em horários que você não tinha planejado, né? Então, para abordar, né, essa pessoa que está com esses critérios que eu falei, né, bebendo uma quantidade a mais e perdendo o controle, é preciso ter uma conversa franca. Isso imagino que é gradual, né? É gradual. A pessoa devagar vai perdendo o controle sobre isso. Isso, não é uma coisa que se estabelece da noite para o dia, né? Então, esse limite, ele é muito tênue, né? Você diz assim, quando que a pessoa passou a ser dependente? É um processo, né? Então, eu acho que, geralmente, quem está mais próximo dessas pessoas, ou no trabalho, ou em casa, então, em geral, é ou a família, ou alguém no trabalho próximo que convive bastante com essa pessoa que percebe isso. Porque tem uma mudança de comportamento também, né? Sei lá, em casa consegue perceber que se chega alcoolizado ou se falta o trabalho, ou no trabalho mesmo
atraso, enfim, isso, até o bafo, né, de álcool. É, sim, sim. É que pra, é quando chega nesse nível é porque já estabeleceu uma dependência. Uhum. O ideal é que a gente identifique antes disso. Né? Quando ele ainda está abusando, está fazendo um uso nocivo, que a gente chama do álcool, né? Já identificar e já abordar. Né? E abordagem é como é que é? É uma terapia ou existe medicamento para isso? Olha, às vezes, tem várias pesquisas que mostram assim, que às vezes uma intervenção breve, que a gente chama, que é algumas conversas de orientação, né? Já ajudam quem faz uso nocivo de álcool. Né? É, tem muitas pesquisas mostrando a eficácia da intervenção breve. Conforme vai avançando, né, no problema, aí chega a dependência, ou chega numa dependência grave a ponto de ter problema na saúde, faltar no trabalho, chegar alcoolizado, né? Aí já o tratamento fica mais difícil, como qualquer doença, então, né? O prognóstico piora. Ah, então, quanto antes intervir, melhor. Então, por isso que é importante a gente falar sobre isso, na verdade, porque às vezes os sinais... É gradual, né, esse processo, e é importante você falar isso. E como é que eu faço? Porque é difícil... Esses casos mais graves, o que eu tenho que fazer? Internar? Não. O tratamento, ele é um processo, né? A gente diz assim, também é um processo. E tem várias ações. Você sempre começa com as ações menos complexas, mais baratas e mais eficazes, que tem alguma evidência científica de que funcione. Então, lá para o uso nocivo, a intervenção breve é a intervenção menos complexa, mais barata, uhum, e eficaz. Mas quem que faz essa intervenção? É um profissional de saúde? Um profissional de saúde pode fazer. Na verdade, até na rede básica de saúde, assim, né, os profissionais deveriam ser treinados para isso. Uhum. Né? Não precisa de um tratamento especializado. Chegou na dependência, aí já precisa de um tratamento especializado. Né? E você sempre começa com tratamento ambulatorial, aí você intensifica o tratamento ambulatorial, você pode colocar vários medicamentos, associar o medicamento ao tratamento, intensificar as sessões de terapia. Aí, né? Vai dependendo da complexidade de cada caso. Até, né, chegar na internação. Tá. Então, a internação é um dos tratamentos, mas ele é a linha mais complexa desse tratamento. Então, para a gente encerrar aqui e resumir, vamos só relembrar essa quantidade de álcool para as pessoas ficarem atentas. Então, o senhor falou, uma lata de cerveja por dia, com homem, abstinência de 2 dias, é isso? Isso. Homem pode beber até 2 drinks e mulher 1. Mulher pode beber menos, né, por dia. Né? Sendo com abstinência 2 vezes por semana. 2 vezes por semana. É isso, ótimo, que é o beber de baixo risco, que a gente chama. E as pessoas que convivem com, ficarem atentas nessa intervenção o quanto mais breve possível, né, doutor? Isso, uma conversa franca o mais breve possível. Doutor, então, muito obrigado pela tua presença. E obrigado a você que esteve aqui com a gente no Minutos Qualivida.